Estamos de volta com o programa Mulher e agora sim, ó. O Eloy Maia tá aqui, o vice-presidente do Coletivo Arco-Íris e também Leandro Gustavo, que é representante aí da Valentina Miss Marília. Totalmente ativistas aí, né, quando o assunto é a diversidade. E setembro é o mês da diversidade. No final do mês, dia 29, acontece a terceira parada. E muitas ações acontecendo neste mês, né? Eloy, seja bem-vindo. Obrigado, Laís, mais uma vez pelo convite. Sempre um prazer estar aqui no seu programa, falando um pouquinho sobre esse tema que é tão bacana pra gente, do coletivo que promove aqui na cidade. Bem, além da parada da diversidade, que como vai ter dia 29, como você mencionou, que o Leandro vai falar um pouquinho sobre a parada, nesse mês de setembro, vai ter também umas atrações, vai ter uns eventos que vai acontecer, porque o que a gente pensa? A parada, ela é a finalização, ela fecha todo mês. Isso, ela fecha todo mês de uma conscientização política, uma conscientização de classe, de luta, de militância LGBT que acontece aqui na nossa cidade. Então vou ler aqui para vocês, tá? Para vocês também terem conhecimento, para saber toda a programação. Então, ó, no dia 21 de setembro, às 14h30. Dia 21 já é o próximo agora, sábado. Agora, isso, próximo sábado. Vai ter um cine debate na sala de projeção municipal, lá na antiga biblioteca. Que vai ter o filme Bombadeira e o primeiro episódio do programa Glitter. E a gente vai ter como comentarista o Éder de Nóbrega, que ele é uma pessoa, um acadêmico excelente para comentar sobre isso. No dia 23 de setembro, que vai cair na segunda, né? Às 20 horas, vai ter a oficina de drag queen. Que olha, quem vai que fazer legal. Vai ser o Leandro Gustavo, né? Então, para todas as pessoas que querem participar, que queiram saber a experiência de ser uma drag queen, desde maquiagem, cabelo, querer figurino, saber dicas de como fazer, o nosso querido Leandro vai estar lá para auxiliar. No dia 25 de setembro, vai começar o primeiro fórum de debates de cidadania LGBT no auditório da Câmara Municipal. Com os temas das palestras, combate à LGBTfobia nas instituições de ensino, com o professor Marcelo Campos. Outro tema da palestra, do íntimo ao público, construção da cidadania e luta pelas políticas públicas, que vai ser com a professora psicóloga Juliana Barak. E eu vou falar sobre o voto como empoderamento nas políticas LGBT. Então, a gente precisa pensar, né, principalmente ano que vem, ano de eleições. Então, a gente precisa pensar essas políticas públicas, principalmente para o nosso município. E, terminando essa semana, né, recheada de eventos, vai ter o Fórum de Debates de Saúde LGBT, que vai ser no dia 27 de setembro, às 19h30, na sala 10 da FAMEMA. Então, vai ter o professor Sim, falando sobre corpos trans, e também com o Dr. José Belon, psiquiatra da FAMEMA, falando sobre depressão e suicídio, uma conversa sem tabus. Olha, porque a gente tem acompanhado aqui em Marília, né, um cenário muito triste de caso de pessoas cometendo suicídio e muitas pessoas da classe LGBT. Então a gente precisa sim conversar sobre o assunto, a gente precisa, né, trazer à tona isso. Porque por mais que a gente fale, ainda existe, né, o preconceito, sim, ainda existe pessoas que são resistentes, que não aceitam a opção lidar, de outra pessoa. Né? E como eu sempre falo aqui, por não entender, sim, por falta de conhecimento, sim, porque se conhecer, fica tudo mais, sim, fácil. A gente, né, sabe, Lógico, como é complicado essa questão da sexualidade humana, os conflitos, a tradição que existe em relação à heteronormatividade, à heterossexualidade. Então, a gente precisa participar dessas palestras para ter uma melhor compreensão e saber respeitar, pelo menos, o próximo, né? Eu acho que esse é o primeiro passo, o respeito. Com certeza, você não precisa compactuar com a ideia do outro. Isso. Mas aceitar, respeitar. Isso. Né? Então, quem quiser saber a programação certinha, vai estar lá na página do Facebook, do Coletivo Arco-Íris, toda a programação, né? Porque eu falei rápido aqui, mas se quiser saber certinho, toda a programação vai estar lá na página do Coletivo Arco-Íris. E Eloy, só lembrando que a programação já começou, né? Já começou. Na quinta-feira passada teve a primeira edição do Prêmio da Diversidade, isso, que eu achei uma iniciativa super legal, isso, onde vocês premiaram aí algumas empresas, isso, personalidades. Foi, né, um evento fantástico, né? Foi uma idealização do Coletivo Arco-Íris junto com a comissão
da parada, que a gente pensou, existem empresas parceiras, pessoas parceiras LGBTs, né, da causa LGBT aqui na cidade de Marília. Então, por que não homenageá-las? Então, a gente fez, né, a voto popular para que essas pessoas recebessem uma homenagem, não uma singela homenagem da qual a gente poderia dar esse reconhecimento para as pessoas, desde mídia, pessoas influentes na cidade, empresas que patrocinam ou que ajudam a causa LGBT de alguma forma. Foi um evento bem bacana. As fotos, né, foi a Marjorie Kibo que com muita prontidão, né, foi, tirou as fotos, registrou esse momento, que também está na página do coletivo. Quem quiser ver, acompanha lá. Então, tá certo. Foi a primeira edição a primeira. Aí do prêmio. Com certeza serão próximas. Com certeza, porque, né, foi um sucesso. Foi. Lotou o teatro, as pessoas participaram, elogiaram, né, muito o evento. Então foi algo assim bem representativo e marcante na nossa cidade, né? Legal. Deixa eu conversar um pouquinho com o Leandro Gustavo, então. Leandro, o pessoal tava com saudade de você aqui, viu? Você dá uma sumida aqui. Só na correria, gente. O pessoal sente saudade. Hoje era pra Valentina Veiga ter vindo, mas o salão tava uma correria. Então ela ficou guardada, não guardava nada. Mas quem sabe em breve. Vamos falar então da parada, terceira edição. Eu lembro quando a gente começou a divulgar aqui a primeira edição, que tinha aquela expectativa, né, de como seria a aceitação e como que o pessoal ia receber, como que a cidade ia receber. E hoje, chegando à terceira edição, aí é motivo para comemorar, porque realmente foi um sucesso, né? Todo mundo recebeu muito bem o evento, né, Lê? Com certeza, é gratificante. Primeiro, gostaria de novamente agradecer a você, né, em nome de toda a comissão executiva da Parada. Você sempre abre as portas para a gente aqui na TV Marília, você sempre abre o espaço para a gente fazer esse convite encarecido para todo mundo de casa. Então, nossa gratidão a você e a toda a equipe do programa Mulher por abrir as portas para a gente, sempre com tanto carinho, com tanto respeito, com tanta dignidade. Isso para a gente é um motivo de muita alegria. E, na verdade, isso deveria ser tão natural dentro da nossa sociedade, né? Com tantas pessoas distintas, com tantas pessoas diferentes. Nós temos que saber respeitar o gosto alheio, a opinião alheia, a vida alheia e o espaço, né, do outro. E essa maneira de prontidão que você recebe a gente já é um motivo de grande alegria para todos da nossa comunidade. Imagina. Então, em nome de todos, eu agradeço. É uma honra poder contribuir com uma causa tão nobre. É muito bom. E parece que foi ontem mesmo que nós estávamos aqui, dando início à nossa primeira edição. Eu digo que atrasados, né? Porque em toda a nossa região, realmente esses eventos já acontecem há muito tempo e Marília demorou muito para despertar esse lado da festa, do movimento LGBT em comemoração de um dia. Algumas pessoas acham desnecessário fazer um dia porque elas acham que nós deveríamos pensar igualitariamente e viver todos os nossos dias como LGBTs, mas na verdade isso nós já fazemos desde que nascemos, né? O intuito da Parada da Diversidade realmente é fazer um ato político onde nós conseguimos reunir pessoas nas ruas e mostrar o nosso poder de voz. Nós temos poder de voz, nós temos poder de voto, nós temos poder de compra, nós consumimos, nós gastamos, nós pagamos os nossos impostos. Então, na verdade, é uma busca por direitos iguais, é exatamente isso. E é importante ter esse dia na nossa cidade porque ele esclarece muitas coisas, né? No primeiro ano, eu me lembro muito bem que foi um evento menor, né? Iniciando, começando tudo, mas nós recebemos muitas famílias, muitos pais, muitos avós, muitas crianças. E algumas tiveram pela primeira vez o contato ali, ao vivo, com uma drag queen. Então, para a gente foi um motivo de grande alegria poder levar essa arte, que é uma arte, uma cultura que vive presente na própria TV brasileira há muitos anos. E muitas pessoas nunca tiveram o prazer de encontrar uma drag queen. Né? Foi uma coisa que me surpreendeu muito também. No primeiro, eu me lembro muito bem de ter visto, né? Eu não pude estar no evento e consegui acompanhar as fotos depois. E eu vi fotos de muitas famílias com crianças. Falei, gente, que bacana. Acho que eles realmente conseguiram alcançar o objetivo. Porque todo mundo participando junto. E eu lembro de você me contando também das crianças depois que chegávamos vestidas e falava, nossa, uma princesa, né? E realmente encantadas. E acho que isso que é legal, né? É o conhecimento, é levar o conhecimento. Porque quem sabe, quem conhece,
fica mais fácil de compreender o mundo do outro, né? A aceitação muda, né? Quando existe a informação. Porque, certeza, na verdade, muitas pessoas veem a classe LGBT, os gays, as lésbicas e os simpatizantes como uma classe marginalizada, né? E, na verdade, não é isso. Na verdade, existe muita cultura, muito talento, muita informação envolvida dentro dessa classe, né? E dentro do movimento da parada, né? Como nesse terceiro ano, que promete fortes emoções, porque a parada cresceu de uma maneira muito grande nesses últimos 2 anos, nós teremos ali a presença de inúmeros artistas de Marília, da região, de outras cidades vizinhas, que vêm apoiar também o nosso evento, dentro de drag queens, andrógenos, caricatas, grupos de dança e arte que também fazem parte da diversidade. Legal. Grupos de LGBTs que fazem movimento de dança, teremos cantores também que vão se apresentar, além de arte circense, que também será apresentada no decorrer da nossa terceira parada, e o show de encerramento, que é o grande ápice da noite, com o Matheus Carrilho, né, que hoje é um ícone da música, do cenário LGBT. O público ama ele é muito famoso, muito querido, muito conhecido. Tem música com a Pabllo Vittar, né, que hoje é o nome mais forte da classe LGBT no país e no mundo. E o Matheus Carrilho estará na nossa cidade se apresentando no show de encerramento. Então, são inúmeras atrações da nossa cidade, mostrando um pouco da sua arte, com o encerramento do Matheus Carrilho. E, além disso, terá o trio também, né? O trio que vai da prefeitura, na avenida principal, até o ponto de encerramento, que é ali na frente do... Na Avenida das Indústrias, em frente ao Poupa-Tempo ali. Onde fica o palco principal de encerramento. E aí é bem gostoso porque durante esse percurso do trio existem momentos de fala ali onde nós paramos para falar sobre a importância de se reunir, de respeitar o próximo, do amor, de toda a diversidade. E ali nós englobamos um pouquinho de cada um, além da corte LGBT que estará presente, o Mister que ganhou, a Miss Lésbica, a Miss Trans, a nossa madrinha da diversidade, a Serena, se fará presente também, e todos os integrantes da comissão executiva da parada. Olha que bacana. E o evento começa a partir de que horas ali na avenida? Das 14 horas, a concentração em frente à prefeitura. Olha que legal. Então, reforçar, né, o convite para todo mundo participar. Relembrando mais uma vez, gente, que é um evento para a família. Não tem intercorrências, nenhuma edição anterior teve intercorrências. Tudo correu bem. E realmente as famílias ali participando com as crianças. É um show, realmente um show, né? Para todo mundo aí acompanhar. É mesmo, é mágico e inesquecível. Nós temos o apoio da Polícia Militar, né? Que faz um suporte ali para manter a segurança de todos que estão presentes. Os trios também, existe uma equipe de segurança especializada que trabalha para proteger, para que tudo aconteça de maneira ordeira. Então, realmente é um momento de festa, comemoração e um ato político para comemorar a importância do mês inteiro. Todos esses atos que acontecem, as palestras, os discursos, as rodas de debate, encerram com essa grande comemoração festiva que é a Parada da Diversidade. Certo, então. Muito obrigada pela presença de vocês aqui mais uma vez. E vocês sabem que o programa Mulher está sempre de portas abertas para o que precisarem. Serão sempre bem-vindos aqui para divulgarem as ações. Quero agradecer e só fazer mais um comentário. No dia da parada, a gente vai estar recebendo alimentos para fazer doação para as entidades carentes. Então, não é algo obrigatório. Mas quem puder levar 1 quilo de alimento não perecível, lá na concentração, na frente da prefeitura, a gente vai estar recebendo junto, em parceria com a assistência social daqui da cidade. Queria também, vou falar em nome do Leandro, né, agradecer a corte LGBT, né, a Miss Marília Gay desse ano, a Valentina, a Fabiola, que é a Miss Trans, que está acompanhando aqui a gente. Acompanhando, né? Está participando, mandando mensagem. Mandando beijo, Fabiola, que já esteve aqui com a gente. Lindíssima, também. Lindíssima, né? E o nosso Mister também e a nossa Miss Lésbica, né? A Juliana e o João, tá bom? E a madrinha da diversidade, que Serena. É a Serena, conhecidíssima, né? Aqui na nossa cidade, a corte toda composta do nosso evento, que a gente também fez. Então, tá certo, gente. Muito obrigada pela presença mais uma vez. E agora, antes da gente encerrar aqui, antes de fazer o sorteio, eu quero aproveitar para agradecer aos meus parceiros aqui do programa Mulher, né? E quero começar falando das minhas unhas. Deixa eu mostrar as minhas unhas aqui, ó, de hoje.
lá da Volare, Volare Esmalteria Express, cuidando das minhas unhas, sempre com muito carinho. E, gente, hoje quem acompanhou aí os meus stories pôde ver um pouquinho mais, né, de como é o ambiente lá da Volare. É um ambiente só para unhas, serviço de manicure e pedicure. Então, é totalmente pensado e tem o serviço de bar, que é um diferencial lá das meninas. Então você pode fazer suas unhas enquanto toma um drink, um café, um cappuccino. Realmente aquele atendimento diferenciado. E o melhor de tudo, sem hora marcada. Você chega a qualquer momento e é atendida. E se está com pressa, as meninas, as profissionais lá são bastante, né? Então uma vai fazer na mão, outra vai fazer no pé. E aí você otimiza seu tempo. Sai de lá bela, tranquila, em pouco tempo. Então quero agradecer, né, a Volare, que é a nossa grande parceira aqui do programa. Ah, e quero falar também, gente, que ó, essa semana tá tendo promoção lá de dia do cliente, né? Até sábado, quem fizer as mãos e os pés lá na esmalteria e apresentar o print que tá no Instagram, ganha um brinde especial. Eu de você não perdia tempo, corria lá para aproveitar. Então, mais uma vez, um beijo para toda a equipe lá da Volare Esmalteria Express. Quero aproveitar também e agradecer o Espaço Leandro Gustavo, é claro, que cuida de mim, cuida da minha produção. Hoje o Renato está aqui nos bastidores também, ó, que me produziu. Ele fez aqui os cachos no meu cabelo. Eu vou falar do meu cabelo também daqui a pouco, gente. E fez essa make hoje, ó, um pouco mais glow, né? Que é um estilo mais iluminado, um estilo que eu adoro bastante. O Rê sabe, se fosse por mim, eu sempre peço o estilo glow, que eu adoro. Bem iluminado, o olho trabalhado mais no marronzinho e os detalhes aí da produção. Então, o Rê arrasou mais uma vez. Obrigada, viu? Obrigada pela parceria aí de sempre. E meu cabelo, gente, vocês perceberam que tá mais comprido, né? Por quê? Porque eu troquei o Mega Hair. Como eu contei pra vocês há um mês atrás, né? Tô com a parceria com a Cid Oliveira, ela que é especialista em Mega Hair. E aí a gente combinou que a gente ia trocando os métodos. E eu troquei o meu método. Eu tava usando o método de fita e agora tô usando o ponto americano. Mas em breve a Cid vai vir aqui pra contar e explicar melhor pra gente como que funciona esse método. Mas aos pouquinhos também eu vou mostrando pra vocês aqui no programa, viu? Mas é super legal e a gente aproveitou pra aumentar também um pouquinho o comprimento. E isso que é legal do Mega Hair, né? Poder ir mudando sempre. Então, Cid, um beijo. Obrigada, viu? Pelo carinho, pela parceria aí de sempre. Quero falar também da Lidiane Vaz, que cuida das minhas sobrancelhas. Sempre com muito carinho. E tem VT da Lidiane pra gente acompanhar? Será que tem? Lidiane é especialista aí, ó. Vocês estão acompanhando, especialista em design de sobrancelhas, em micropigmentação. Ela também dá cursos. Então, Lid, muito obrigada aqui pela parceria de sempre comigo e com o nosso programa Mulher. E agora, gente, é hora de sorteio. Você que participou, a urna já chegou aqui para mim. Vamos lá. Ah, esqueci de falar que a gente vai ter sorteio também, ó, de 3 nomes na lista para curtir o grupo É Pra Sambar lá no Via Country na sexta-feira, viu? Então já tá valendo. 3 nomes na lista, o pessoal curtiu o grupo lá. Vamos começar então com presente. Vamos começar com o Via Country. Já agradecer o Marcel, né, lá da Via Country, que mandou aqui pra gente. Vamos lá. Primeiro nome na lista, Angela Alex. Angela Alex, então, ó, só chegar lá na Via Country na sexta-feira que seu nome vai estar na lista. Vamos lá, tem mais 2 nomes na lista aqui para curtir É Pra Sambar. E quem faturou foi a Pá Mendonça. Parabéns, então, Pá. Mais um nome na lista para curtir É Pra Sambar. E quem faturou foi a Heloísa Neves, do Banzato. Tem presente especial também lá da Volare Esmalteria. Vale serviço de pé e mão.
válido às segundas-feiras. E quem faturou foi a Silvana Helena Barbosa. Parabéns, então, Silvana, ganhou presente lá da Volare. Lembrando que é só retirar o valinho aqui no bloco 11 da Unimar, no canal 4. E para encerrar aqui, ó, tem um vale desconto lá da Primor Lavanderia, de 30%. E quem faturou foi o Paulo Sérgio do Monte Castelo. Parabéns, então, Paulo Sérgio, também retirar o valinho aqui no bloco 11 da Unimar. Gente, vamos encerrando, mas antes de encerrar, quero agradecer o grupo É Pra Sambar, que fez a nossa animação hoje aqui. Meninos, muito obrigada pela presença de vocês, viu? Valeu, obrigado. De Marília e também de Tupã, que está curtindo a gente lá. Bastante mensagem chegou aqui, parabenizando o programa e a gente também. E obrigado pelo espaço, a gente espera vir mais vezes. Com certeza, eu espero vocês mais vezes aqui também. Vou me despedir do pessoal de casa e vocês encerram o programa pra gente, pode ser? Bora lá. Então, gente, obrigada pelo carinho, obrigada pela companhia em mais uma semana. Fiquem com Deus, aproveitem aí o final de semana. E a gente se vê na próxima quarta-feira que vem, a partir das 9h30 da noite. Eu espero por vocês. Tchau, tchau. O dia só pra ficar cuidando da minha vida. E eu te criticava, dizia que seu amor sufocava. Que nada, sujeito exagerado era o que eu gostava. E é exagerado até pra fazer falta. E se eu reclamar, você vai dizer que não é nada. Você vai insistir que não mudou, só ando ocupada. E o trouxa sou eu que não vai. Se eu reclamar, você vai dizer que não é nada. Você vai insistir que não mudou, só andou ocupada. E o trouxa sou eu que não valorizava. Oh, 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 oh. Eu nem acredito que eu tô sentindo falta. 50 vezes que você ligava o dia só pra ficar cuidando da minha vida. Eu te criticava, dizia que seu amor sufocava. Que nada, seu jeito exagerado era o que eu gostava. E é exagerado até pra fazer falta. E se eu reclamar, você vai dizer que não é nada. Você vai insistir que não mudou. Programa Mulher, com Laís Araújo. Oferecimento Unimar EAD. Tradição e qualidade ao seu alcance. Acesse unimar.br.